buenas, gurizada do YouTube, tudo na voz da boca de vocês. Beleza, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui quem vos fala sou eu, Edu. E no vídeo de hoje, galera, como vocês podem ver aí, é a nossa continuação aqui da carreira do nosso motherfucking jogador, o Lemes HP. E vamos lá, cara, nossa partida de hoje é contra o Tijuana. E vamos lá, cara, deixa eu ver aqui o que que temos. Vamos jogar com esse uniforme aqui pra relembrar a Alemanha, cara. Não, não vai dar pra jogar aquele uniforme. Vamos jogar com o uniforme aqui de... produto de limpeza. Mano, esse uniforme do meu time aqui lembra muito vidro de produto de limpeza, cara. Pode falar o que for, mas lembra. Ô, louco! Vamos lá. Ah, mano, tô indo massa de voleio aqui. Aí, goleirão. Vou aproveitar e brincar um pouco e treinar isso aqui, cara. Não passou... não é com esse botão que chuta, Juvenal. Vamos tentar ver como é que faz um. Ah, mano. Ó, cara, eu tô pegando mais os dons aqui. Agora eu peguei os dons de voleio aqui, ó. Ó lá, garoto. Ah, é só apertar o gatilho aqui, cara. Ó lá, ó. Eu tô pegando o jeito, cara. Eu prometo que eu vou ficar bom nisso aqui. Ah, esse aqui é encobrido, só que eu preciso chutar um pouco mais fraco. Vamos lá. Oh, que pancada boa. Vamos lá, vamos lá. Vamos pegar. Legal. Vamos partir pro jogo então, galera. Não vou perder muito tempo aqui. Então vamos lá. Eles começaram com a bola. Beleza. Vamos lá. Eu comecei com a média 6 aqui. E vamos partir pra ficar com a média boa nessa partida. Porque a gente não andou fazendo boas participações nos últimos jogos. Boa, boa. Vai, parte lá. Ah, menino. Caramba, cara, me jogaram média 10. Isso. Vai. Tá de... tá de brincadeira que eu acertei uma bica dessa na trave, cara. Que deu? Ah, deu falta? Ah, não, impedimento. Nossa, cara, eu dei um carrinho ali que, na verdade, foi desnecessário. Eu acabei pressionando o botão errado, cara. Eu fui pressionar pra pedir o toque de bola e... Nossa, mano, mas a gente já começou a partida bem, cara. A gente já começou a partida muito bem aqui com essa... com essa entrada aqui. Vamos lá, galera, toca essa bola. Putz, ficar esperando bola nos pés não cola. Quase, hein? Boa. Boa. Ah, cara, é só ter partido um pouco mais rápido. Ai, ai, ai. Ó, galera, vamos pressionar aí. Isso, boa, boa. Boa, mesmo que foi escanteio, mas foi bom, cara, foi bom. Escanteio já é uma boa... O que? Eu ganhei cartão? Boa, boa. Vamos tentar passar aqui pro... Putz, cara, nosso time tá tudo desorganizado. Eles estão indo tudo pra cima. Isso! Isso, deu a lei da vantagem pra nós. Boa, boa. Que cruzamento, mano. Tá de sacanagem. Ah, não, cara. Eu vou deixar até o replay pra vocês darem uma curtida, mano. Nossa. De longe foi uma das melhores jogadas que eu já fiz nessa série até agora, cara. Se liga ali no... Nossa, cara. Recebi a bola muito motherfucker ali, cara. E para o deleite do nosso companheiro de time ali, um golaço de cabeça, mano. É bom subir essa média aí, cara. É bom subir essa média aí. Passou. Ah, garoto. Ai, vai. Putz, que o parilo, mano. Quase que a gente já chegou em bicudiano mais um aqui. Ó, mano, por que a minha média tá caindo?
Nossa, cara, eu tô muito feliz com essa partida, cara. Beleza, isso! Ah, impedido. Ah, cara, eu tô feliz com o início dessa partida, galera. Foi muito bom. É, eu tô pedindo passe de bola aqui, mas é pro as pessoas erradas. Toca pra lá. Isso! Vai, vai, vai! Ah, menino, bom! Era o que eu precisava, cara. Era tudo que eu precisava. Era um golzinho meu. Muito bom! Olha lá, cara. Que enfiada de bola. Ó, depois de uma confusão ali. Nossa, mano. Cara, essa partida tá me deixando feliz, cara. Essa partida tá me deixando muito feliz. Beleza, a gente tá conseguindo manter. Tá conseguindo manter. Eu não vou me afastar muito do meio de campo. Ô, louco, juizão. Eu não vou me afastar muito do meio de campo aqui, porque senão o meu boneco vai ficar cansadão, cara. E é meio zoado quando ele fica cansado. Ô, mano, por que você pegou a bola dos meus pés? Ai, que vacilo desse Cirilo. Pô, foi quase. Ah, tá, é no B que dá o carrinho pra fazer interceptação de bola. Não é pra quebrar, é só pra interceptar. Tipo assim, ó. Tipo assim, ó. Vamos lá, motherfuckers. Não, cara. Era pra você ter tocado pro outro maluco do lado, velho. Nossa. Cara, eu tô precisando acertar somente os passes de bola que tá difícil. Olha, olha que lindo. Olha que lindo, mano. Olha que lindo. Vai, mano. Isso, Juvenildo. Larga da bunda do louco, mano. Que é isso? Isso aí, o nosso time de produto de limpeza tá vencendo muito bom aqui, cara. Olha lá, ó. Nossa, o cara chutou essa bola tudo sem jeito. Putz, cara. Que partida B10, mano. Opa. Faltinha? Só deu uma encravada de bola. Putz, cara, ainda me coloca uma. Vai, vamos, vai, mano, vai, mano. Agora eu já tô impedido. Toca aqui. Isso aí, ó. Olha lá, ó. Tocou lá na frente. Tocou lá na frente. Nossa, mas tá muito fácil. Tá muito fácil, cara. Eu tô me sentindo igual no Brasil e Alemanha. Pra quem assistiu a Copa do Mundo vai estar ligado. Esse vídeo não vai fazer muito sentido daqui a alguns anos. Olha lá, cara. Olha a minha média, mano. Ah, garoto. A melhor média da história do motherfucking futebol que eu já joguei, cara. Vamos ficar aqui por cima. Tá, beleza, beleza. Vamos só manter a calma. Toca a bola. Tá, mas era pra você ter pegado ali, malandro. Cara, eu não vou lá pra cima. Não... Se for pra tomar um, tem que ser no segundo tempo, galera. Boa, boa. Boa, boa. Não, não, não. Pega o cara. O que que deu? Deu o escanteio? Só uma saidinha de bola básica. Tá, beleza. Vamos sair pertinho aqui. Tá, cadê os caras que vão partir? Cadê os caras que vão partir? Putz. Não devia ter feito aquilo ali, cara. Vai. Ai, que jogada ruim. Boa. Ruim. Não, essa foi péssima. Aí, aí, recuperamos a bola. Olha, só fazendo zigue-zague aqui, ó. Ah, não. Que bica, velho. Vou ter que voltar, tem que voltar. Olha lá, já se machucou, ó. Isso que eu tô falando, cara. Não, não toca pra mim, não. Vamos. Ainda bem que acabou o primeiro tempo, velho. Putz.
Ah, que jogão, cara. Olha lá, mano. Ó, o meu chute na trave foi louco demais. Olha a cabeçada do Josnei, que fez o primeirão. Ah, menino. Tá, beleza. Não vamos ter substituição no nosso time? Não, vamos continuar assim, cara. Não vou pedir pra sair, não. Ele tá indo bem, cara. Não tem necessidade de eu sair. Tá, o que aconteceu? Ele simulou o restante da partida e eu acabei nem vendo. É, beleza. Ele simulou, cara. Ele simulou. Vamos para a próxima partida, então. Vamos para a próxima partida. Contra o Braga? Vamos lá, cara. Vamos lá. Vamos fazer duas partidinhas, então. Deixa eu ver o uniforme deles é diferente. Ah, beleza. Agora sim, cara. Fazer um tributo à Alemanha. Terminamos, então. Eu não vi se simulou com mais gols o final da partida. E agora? Beleza. E agora? Tá, esse aqui eu não entendi muito bem. Mas não é esse o foco principal. Tá, beleza. Nós somos o timinho da Alemanha aqui, ó. Vamos lá, galera. Vamos lá. A última partida a gente jogou bem pra caralho. Nossa. Eu devia ter imaginado. Boa. Não, Juvenal. Ah, cara, eu tava muito na correria. Isso. Nossa, mas assim, cara. Assim tá muito na miúda, mano. Vamos rever comigo no replay, bicho. Nossa, cara. Jogada muito motherfucker, olha lá, ó. Olha lá, nossa, o goleirão ficou sem saber para onde ia. Bom, logo nos primeiros. Pô, pelo amor de Deus, placa, não vai travar e perder tudo essa gameplay, cara. Tá muito. Ah, eu ia interceptar a bola ali no fundo. É saque do goleiro. Boa, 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 boa. Ah, mano, eu não fui pra cima porque eu achei que o Bocozento ali ia ir. Ô louco, galera, tira isso daí. Ah, ainda bem que saiu pela. Deu tiro de meta. Olha lá, cara, eles estão até repetindo meu gol, mano. Ah, menino. Vamos passar pra cá. Pega essa bola, pega essa bola. Vou ficar na marcação aqui. Tá, vamos voltar. Mano, se ele toca essa bola ali, a gente já intercepta ele. É por isso que eu não tava vendo a minha média de nota, é porque tá no outro lado ali. Tá, mas tá 6,5 por enquanto, tá bom. Isso! Cara, acabando desse jeito já tá de bom tamanho. Vamos. Eita, parece meus passes. Terminando desse jeito já tá de boníssimo tamanho. Que isso, mano? Eu não vou alcançar nunca essa bola. Pega o goleiro. Olha, onde é que eu tô correndo meio louco e alucinado lá, ó. Isso. Não, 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 não. Ah, o cara ficou travando na minha frente, mano. Mais um pouco eu alcanço ele. O cara ali ficou travando na minha frente. Isso não vale, isso é injusto. Ele sabia que ele ia levar um golaço ali e me zoou. Tô boladão, bicho. Ô, louco, mano. Não, não deixa esse espaço não, cara. Boa, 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 boa. Tá, vamos fazer a bola vai chegar lá em mim de qualquer jeito. Vamos partir pra cá, ó. Eu tô impedidão, velho. Não dá pra mim continuar lá, não. Aí, agora. Ah, o cara já perdeu a bola. Faz horas que ele perdeu a bola. Não é pra quebrar o jogador do próprio time. Eles estão zoando com a gente, na verdade, com esses passes de bola. Aí, ó. Vamos lá, galera. Vamos lá, pega ele. Isso.
Ô, louco, juizão. O juizão, tipo, não tá vendo bosta nenhuma, cara. Olha lá, olha lá. Ah, mano, aquela ali seria jogada pra gol, hein? Quase interceptei. Ainda voltou pro Niga. Ô, louco. Passa amanhã que hoje acabou o leite. E sai da frente, juiz. Nossa, mano, juiz bugado. Ai, caramba. Eu tô chegando muito atrasado nos carrinhos. Melhor eu parar antes que dê merda. Galera, tira essa bola daí. Isso. Partiu, partiu, partiu o gol, partiu o gol. Foi uma pancada e tanto, Cirilo. Mano, não. Ah, cara. Olha lá o meu. Que isso, gente? Tá, bora lá, bora lá. Que chute! Que chute era o tênis. Que chute era o tênis, eu lembro muito bem. Tamo ali, tamo na jogada. Tamo na jogada, não tamo na jogada. Boa, boa, boa. Vamos pegar ele. A gente consegue. É, mas dando carrinho a 200 metros de distância, não. Eu já tô partindo muito da minha linha aqui. Ainda bem que acabou esse primeiro tempo, cara. Ah, não. Ah, impedido, eu achei que tinha acabado. Nem tô prestando atenção no horário lá. Olha lá, mano. Olha o que eu fiz. E eu lá na banheirosa lá. Toca essa bola, Juvenal. Devia ter pedido toque com o X, não. Ô, louco, me desconcertou bonito. Cara. A gente tá com um golzinho só, não dá pra vacilar, mano. E eles tão indo bem. Olha aí. Ufa! O juiz capturou uma falta ali. Nossa, mas botou essa bola pra quem? Ah, é o Cristiano, vem. Botou essa bola pra quem, cara? Eu não tô tendo um desempenho tão bom nessa partida que não eu tive na primeira. Vamos partir aqui, ó. Boa. Caraca, mano. Nossa, mano. Velho, nossa, olha que pancada! Putz, bem que poderia ter liberado um escanteiozinho pra nós ali, cara. Escanteio sempre dá chance boa. Vai ter acréscimo, juizão? Pega ele, galera. Pega ele. É, mas é bom pegar ele quando tá de pé, né? Ficar deitado não dá. Vai lá, galera, pega ele. Que passe preciso. Vou ficar na linha de marcação aqui do Cirilo aqui. Olha lá. Ah, agora que juiz previu que eu ia fazer alguma merda, alguma coisa do tipo e já zicou a nossa partida antes de continuar. Olha lá, mano. Tá indo bem, cara. Vamos continuar? Beleza, vamos continuar aqui a parada. Vamos formar uma jogada bem tática aqui agora, galera. Olha lá. Olha que tático isso, mano. Que tático. Ah, mas vocês estão. O pé é muito bugado. Estão com o pé muito zicado.
Na verdade, eu acho que eu deveria ter chegado um pouco mais perto da linha ali de tiro para ficar melhor. Vamos lá, galera, vamos lá. Pô, o time, na verdade, está tendo uma marcação muito ruim. Olha lá, olha lá, olha lá. Nossa, cara. Agora vai ter que bater. Ah, mano, faz isso. Agora vamos ter que batalhar aqui para conseguir. Putz, eu também com os passes de bola é uma bosta. Vai lá, galera, vamos lá, vamos lá. Ó, vamos tomar mais um. Não deixa, não deixa, não deixa. Minhas armas. A primeira partida foi tão mega boga, cara. Não, não toca. As. Eles estão com uma marcação bem superior à nossa. Não é pedir bola, é pra marcar. Tem que ir o máximo de Josnei em cima pegar, cara. Ó. A Josneizada tem que cair matando. Bom, galera, eu vou simular o resto da partida aqui. Vamos ver o que vai dar. Bom, ficou no 1-1 mesmo. Não, ele tá simulando o resto ali, vamos ver. Tá, ele me deu. Quanto é que ficou a partida? Tá, onde é que eu vou ver pra onde é que ficou a partida aqui agora, pra ver quanto é que foi? Tá, não vai me mostrar quanto é que deu o jogo? É, não sei aqui onde é que eu vou pra ver o jogo, galera. Mas enfim, eu acho que a gente pegou. Ficou com uma vitória, eu acho que deve ter dado um empate naquela partida. E até que tá indo bem, cara. Até que tá indo bem. Já peguei um pouco mais a habilidade da parada aqui toda. Deixa eu salvar. Sim. Beleza, tá salvandinho. Então é isso aí, galera. Curti pra caramba essa partida, cara. Foi muito boa. Espero que vocês também tenham gostado. Qualquer coisa, deixem sua avaliação aí em forma de comentário, tá? Pessoal, um grande abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo e fui!